Galera, tô trazendo vídeo pra vocês. Galera, esse vídeo eu vou fazer um vídeo muito importante. Quem tem que sobreviver 100 dias pra você poder ver o tal do Herobrine no meu Minecraft Pocket Edition. Tem muita gente que fala que o Herobrine não existe, sabe por quê? Porque vocês nunca podiam ter visto ele. Mas ele existe. Se o criador Marcos Fetson, conhecido como Norte, se criou o Herobrine, então ele existe e não deve reclamar das coisas, não é, gente? Então, bora pro vídeo. Eu vou dar um pausa aí. Eu já criei, gente. Eu tô com o personagem do Steven e com o nome do Steven, porque eu vi no vídeo do Gueto que tem que ficar com esses personagens. Tem que sobreviver 100 dias pra ver ele. Me fala aí nos comentários se você viu uma coisa de ruim. O que que ele fez e onde ele tá? Me fala se vocês viram alguma aparição dele. Vocês viram, galera? Eu vi uma coisa. Me fala o que era aquilo. Ah, galera, eu tô ficando com medo agora. Eu tô com muito medo do Herobrine. E eu tenho que passar a noite sem dormir.
Galera, esse vídeo vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido. Deixa o like, não esqueça de se inscrever no meu canal. Então fui, valeu, adeus. A gente ainda vai ficar procurando por esse fantasma. Então adeus. Tchau.